A cantora e compositora de jazz, Babi Mendes, ganhou a caixa de som para mostrar canções do primeiro trabalho, Short Stories. Babi é uma promessa no atual cenário entre as novas divas brasileiras. Então se liga, pode aumentar o volume, que começou o Caixa de Som. Dreamt of a song, it's a pity I can remember it. The dream was so real, the song was so good. I dreamt of a song, it's a pity the alarm went off. The notes were just oh so damn good. But this keeps on happening since you messed up with my life. The everyday seems so unreal, my mind has gotta stop. And by stopping, I mean having time to create. The songs keep on coming even when it sleeps. I die to be right again, it's a pity can't turn back time. The gigs were so safe, the cover so good. I have to move on, it's a pity I've been so confused. You and me would have been so good. But this keeps on happening since you messed up with my life. The everyday seems so unreal, my mind has gotta stop. And by stopping, I mean having time to create. The songs keep on coming even when it's late. I dreamt of a song, dear bada doo doo. I dreamt of a song, shoulda boo doo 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 doo. I dreamt of a song. It was a song about you. Olá, seja bem-vindo ao Caixa de Som. Hoje no nosso palco, Babi Mendes e banda. Bem-vindos. Obrigada, obrigada pelo convite. Prazer é nosso. Eu queria dizer que você está aqui acompanhada da formação clássica do jazz, que é piano, baixo, bateria. Power Trio. Pedi para você apresentar a banda para o pessoal de casa. Com prazer. Saulo Martins no piano. Olá. João Benjamin no baixo acústico. Certo. E Rafael Lourenço na bateria. Bem-vindos todos. Bem-vindos. E na voz, provavelmente. Eu. Esse instrumento tão importante, né? É. Bom, e você está aqui lançando esse novo, o primeiro trabalho, né? Exatamente. Short Stories. Short Stories é meu primeiro disco. Ele foi lançado, na verdade, aqui em São Paulo em 2011, mas eu tive um período fora, fiquei um tempo fora do Brasil. Agora nós voltamos a trabalhar esse disco aqui por São Paulo e por outras cidades também. E é muito bacana. Eu vi que ele também foi lançado no Japão. E no Reino Unido. Isso. Como é que é isso? Pois é. Em 2012, o disco já estava na praça por um tempinho. E aí nós fizemos alguns festivais de jazz aqui pelo Brasil. Uhum. E ele concorreu ao Prêmio da Música Brasileira, na categoria de melhor disco em língua estrangeira. E com essa história toda, a gente acabou fazendo alguns contatos lá no próprio prêmio e com outros músicos. Falaram, não, esse trabalho tem tudo a ver com o mercado asiático, manda para o Japão. E aí nós mandamos para um selo muito legal de world music lá, chamado Rip Curl Recordings, que é de uma gravadora grande chamada Empartment Inc. Sim. E, mas assim, eles costumam ser burocráticos e demorados e tal, mas eu mandei o trabalho e 2, 3 dias depois eu já tinha a resposta, assim, eles gostaram muito do disco. E refizeram tudo, todo o disco japonês. Lançado lá, né? Lançado lá é completamente diferente do brasileiro, assim, eles mudaram tudo, a ordem das músicas, a parte gráfica, colocaram uma faixa bônus, é um disco bem diferente. Sim, assim. Que bacana, que diferente, né? Muito legal, né? Para o primeiro disco, é uma coisa que eu realmente não esperava, assim, foi... Que presente esse, né? Foi demais, assim. Bom, Babi, eu vi aqui que você é jornalista, assim como eu, professora de inglês e português também, mas você tomou gosto mesmo é por escrever canções, é, né? É
Verdade. Foi daí que nasceu esse primeiro disco? Foi. Na verdade, foram de músicas engavetadas ao longo de muitos anos, assim. Porque eu sempre gostei muito de escrever. Então, quando alguma ideia para alguma música surgia, eu escrevia e guardava. Desde garotinha? É, na verdade, assim, eu canto desde os 14, mas essa coisa de escrever foi lá pros 20, por aí, que eu li. Ali, lá eu comecei a parar mesmo para escrever essas músicas. E nunca gravei. Então, fui só guardando, guardando, guardando. Tinha uma pilha de coisas, assim. Quando eu decidi gravar o primeiro disco e com o produtor nós decidimos fazer um trabalho autoral, tinha bastante material. Então, tem material até... Tem para mais um disco lá. Que bacana, que bacana. Eu vou pedir, então, para você tocar mais uma aqui do disco. Pode ser Drunk Man? Pode ser Drunk Man. É um blues. Vamos lá. Well, it makes no sense at all. Explain you anything. Baby, I know you're clever, but sometimes you're a dumb, dumb thing. I've stood there next to you, feeling how you put me down. Your words have no control when they burst right out of your mouth. But then you told me something I don't wanna hear again. You said, baby, you shouldn't talk to a drunk man. You behave just like a kid. Well, and you're driving me insane. If only you could notice how your jokes are oh so lame. All your charms come to an end, and God knows what I fear. I will have to go home with you when you stink like beer. But then you told me something I don't wanna hear again. No. With the drum.
medo. Muito bom, que atenção, né? Que afinação é essa? Obrigada. Os músicos todos ali achando que eu não tava vendo, todos curtindo fazer o som. Que bacana. A gente se diverte. Que bom. Bom, você falou ali que passou um tempo fora. Foi esse tempo que você passou em Nova York, que eu vi que você estudou, mas também tocou com os músicos locais. Foi. Eu fiquei 2 meses lá, nisso mesmo, fazendo aula, tendo aulas de canto. Em New York mesmo. Em Nova York mesmo. Mas antes disso, eu cheguei a ficar 6 meses no Reino Unido. Eu fiquei um tempo na Escócia e... Foi legal também porque eu aprendi por uma outra escola de canto, fiz aula de canto com uma vocal coach lá também. Então é bem legal você ir pesquisando, assim, que as pessoas trabalham de maneiras diferentes, têm abordagens diferentes para as mesmas coisas, então é muito legal isso. Você presenteou eles com o disco? E eu, exatamente, levei o disco para lá e acabou que no Reino Unido também a gente assinou com um selo lá, um selo chamado Lynn Records. Que bacana. Bom, Drunk Man, que é essa que você acabou de cantar, tá no disco, que o disco, como você falou, foi indicado ao Prêmio de Música. Qual que é essa responsabilidade como artista independente? Que eu sei que esse prêmio é muito acirrado, assim, né? Ele é o antigo Prêmio Tim, Prêmio Sharp. Então, ele é realmente é o prêmio de maior prestígio, assim, de música no Brasil. Foi uma grande surpresa, na verdade. O disco, ele é distribuído pela Trattori. Ele é independente, mas ele tem uma distribuição de independentes, né? Que a Trattori é uma distribuidora de... Trattori está sempre aqui com a gente. Exatamente. Também, e eles que me indicaram, na verdade, falaram, mano, teu disco está saindo super bem. Porque tem uma peneirada severa muito, ali no foram, eles me falaram, eram, sei lá, 600 projetos. E 3 foram finalistas, assim, é muita coisa, né? Mas eu fiquei muito contente, assim, inclusive de ter o aval deles, falar, não, manda para a curadoria, porque a gente achou que tem... E para o primeiro disco, assim, esse disco, quando eu gravei, ele era para ser meu cartão de visita. Tipo, olha, eu escrevo e eu canto. Eu só queria mostrar para as pessoas o meu trabalho. Nunca imaginei que já esse primeiro disco fosse render esses frutos. Engatar assim. Tanto, assim. Então, é muito legal. Fico muito feliz. Bacana. Parabéns. Obrigada. Bom, e o Caixa de Som vai para um rápido intervalo. Na volta, até Pergunta do Internauta e mais Babi Mendes e banda e seus short stories. Não sai daí que a gente já volta. Oi, eu sou a Babi Mendes e você está assistindo ao Caixa de Som. De volta, hoje o Caixa de Som recebe a cantora e compositora Babi Mendes. E agora é o momento da pergunta do internauta, que é uma pergunta que mandam lá pelas redes sociais. E a pergunta de hoje é do Henrique Bellini, de Cotia, São Paulo. Ele está perguntando como foi a experiência de interpretar Só Você Pode Chorar Por Mim no Tributo Amor Maior. Foi muito legal. Foi um convite feito pela Aretha Marcos. Porque o disco, o Short Stories, ele está disponível na Musicoteca para download gratuito. Então está lá mais ou menos desde a época do lançamento, está com 20 e tantos mil downloads, 27, 25 mil downloads, assim. Eu sou um desses. Eu fiquei muito contente, porque realmente muito público que frequenta show hoje em dia veio pela Musicoteca. Então é um canal que para mim foi muito importante. E veio também esse convite do tributo, veio pela Aretha. São todos artistas da Musicoteca. Exatamente, a Musicoteca produziu. É uma compilação com vários artistas fazendo essa homenagem ao Antônio Marcos, um grande compositor da música brasileira. E a gente fez um arranjo, eu chamei um duo de choro e um cello, um violão e uma flauta para fazer esse arranjo. Então, super inusitado para uma música do Antônio Marcos. Você pega o arranjo original, ele é cheio de coisas e enfim. E você colocou lá a sua sutileza. Assim. Tá bem simples, tá bem pequenininho. E eu gostei muito, assim, do resultado, assim. Eu adorei fazer esse tributo, foi muito legal. Que bacana. Gostou, Henrique, da resposta? Bom, então eu vou pedir para você fazer mais uma música do disco. Vamos que você fazer. Nós vamos fazer Grapefruit.
and apples. I want a grapefruit. I want a grapefruit to feel free. To feel the bitter sweet taste of freedom, of healing. Just give me a grapefruit. Well, this is just a temporary phase. And to be really, really honest, I don't even like the taste. But my doctor said to stay away. Well, in the circumstance, I didn't know grapefruit was so powerful. Don't give me berries, melons. I want a grapefruit. I want a grapefruit. To feel free, to feel the bittersweet taste of freedom, of healing, yeah, just give me peace. To feel free, to feel the bittersweet taste of freedom, of healing, yeah. Just give me a grapefruit. Well, this is just a temporary phase. And to be really, really honest, I don't even like the taste. But my doctor said to stay away while in the circumstance. I didn't know fruit was so powerful. I want a grapefruit. I want a grapefruit to feel free. To feel the bittersweet taste of freedom, of healing. Yeah, just give me peace. Shabba-doo-dee. Bom, você falou que para baixar tem no site da Musicoteca, né? O disco. Tem. Mas também tem no iTunes, né? Tem no iTunes, tem o disco físico nas lojas, uhum. Como ele é distribuído pela Trattori. Ele é fácil de encontrar nas grandes lojas, uhum. E no site tem todas as explicações. E qual que é o seu site? Estou vendo aqui que tem as redes sociais. www.babimendes, é B-A-B-I mesmo, uhum. babimendes.com.br. E lá tem todas as informações, tem agenda. Lá. Tem o link para as redes também, agenda dos próximos shows. Tudo lá. Contato para contratante, contato, que é muito importante. E-mail, tudo lá, tudo direitinho. Bacana. Bom, é a próxima música, que é a música de encerramento, que é a última faixa do disco, que na verdade é uma curiosidade, né? Que ela virou uma faixa bônus. Exatamente. Verdade... Essa música, na Musicoteca você consegue ela separado. A gente lançou como um single. Ela é a faixa bônus do disco japonês. Ela não está nesse CD que vende aqui, sim, no Brasil.
tá no disco japonês, mas é uma parceria minha com um pianista americano, chamado Tom Grant. Nós não nos conhecemos pessoalmente, foi tudo feito virtualmente. E como que aconteceu pois isso? Pois é, eu acredito que alguma pessoa tenha mandado o disco aqui do Brasil para ele lá, ele mora em Portland, nos Estados Unidos. Ele escutou lá, um abraço para Tom Grant. Ele é muito legal, ele é um grande pianista, tem carreira... uma carreira super consolidada nos Estados Unidos, no Japão, inclusive. E ele me mandou uma bossa nova em branco, falou assim, olha, é o seguinte, tem essa bossa aqui, eu gostei muito do seu disco, gostei de como você escreve em inglês, claro que você escreve em português, então eu gostaria de uma bossa bilíngue, metade-metade, e ela tá eles em branco, adoram, eles adoram e eu não tenho, eu não sei o que fazer com ela, ele me disse. Eu falei, então deixa comigo. Eu falei, você tem algum tema? Ele falou, não, eu quero que você crie o que você quiser, e aí saiu o Winter Bossa Nova. Winter Bossa Nova. E eu falo, a sensação que dá quando ouve essa música, tá ali em Copacabana, com aquele chapéuzinho que o turista adora, né? Aquele... Ela é bem legal, né? É, e é legal porque, assim, como tá bilíngue, tem essa coisa das pessoas se identificarem, então eu recebo mensagens, assim, de gente de vários lugares do mundo. Porque o inglês tem essa via mais universal, né? As pessoas entendem que você está música, cantando. Na verdade, ela tem essa sensibilidade universal. E aí, e bossa nova é amada no mundo todo, então é um gênero muito legal. Essa bossa ficou muito boa. Obrigada. Ele gostou bastante, tenho certeza. Ele adorou. E tem um making of no YouTube também, se as pessoas ficarem curiosas. Tem um making of de Winter Bossa Nova, tem o Tom Grant dando entrevista e falando sobre esse processo todo, é muito que legal. Que bacana. Parabéns. Obrigada. E muito obrigado pela presença obrigada, aqui. Obrigada, foi um prazer enorme. Obrigada à banda também. Muito bom o som de vocês. Eu gosto bastante quando vem essa formação. Bora ver ao vivo. Ao vivo é bem legal. Vamos, vamos. Ficar de olho na agenda. Por favor. Obrigada. Bom, e o Caixa de Som está terminando, mas você é de casa, fica com mais Babi Mendes cantando aqui no encerramento. Obrigado pela companhia. E se quiser saber tudo o que acontece na TV São Judas ou rever esse programa, é só curtir a nossa fanpage. E eu espero você na próxima sexta. Tchau, até a próxima. O frio do mar consegue até me acalentar. Nós dois me tiro o ar. Essa winter bossa nova, the cold, the sea, they remind me that you are here with me. The bossa nova com você, eu não quero adormecer, ver o céu se transformar em tons de azul. Here with me, the